agora com a doutora Ana Beatriz, que vai falar sobre os recursos de primeiro grau, sobre quando a gente pode recorrer, não recorrer. Isso do CPC novo trouxe algumas diferenças, né? Como a doutora vai bem colocar. Prazer em tê-la aqui. Prazer é todo meu. O tema da minha palestra é justamente esse, a recorribilidade das decisões tomadas em primeiro grau de jurisdição. E o CPC ele trouxe uma grande mudança, né? A maior mudança, na verdade, foi com relação às interlocutórias, às decisões interlocutórias. Porque a regra do código anterior era que todas as interlocutórias elas eram recorríveis imediatamente. Então, eu tinha que apresentar um recurso imediatamente quando eu tinha a prolação daquela decisão. E o novo código, ele inverteu essa regra. A regra agora é que todas as interlocutórias são recorríveis ao final, como preliminar de apelação, salvo um rol taxativo que o código estabeleceu no artigo 1015. E agora a gente está tendo o desenvolvimento da interpretação sobre a taxatividade desse rol, porque muitas decisões que deveriam ser recorridas imediatamente acabaram ficando fora do rol. E aí a gente tem as saídas encontradas pela doutrina e a saída encontrada pelo STJ em recente julgado. Isso na prática acaba, na teoria é muito bonito, a intenção do legislador, na prática, em razão do nosso sistema tão deficitário, acaba atravancando um pouco, né? Não, causou inúmeros problemas. Na verdade, esse é um dos artigos mais criticados do Código. Todos os encontros de processualistas que nós vamos, esse é um dos artigos mais criticados, né? Poucas pessoas elogiam a elaboração de um rol de decisões, um rol taxativo para decisões que possam ser impugnáveis imediatamente. A estrutura de direito comparado, você sabe que no nosso problema, os tribunais brasileiros são deficitários. Se você parar para resolver cada açãozinha, cada decisãozinha e parar só para o final, isso vai atrabancar cada vez mais, né? Na verdade, o nosso problema é enorme. A gente tem vários problemas em vários momentos. A gente tem problemas tanto sistêmicos, problema no sistema, na elaboração do sistema, problemas legislativos, o código tem coisas ruins. E a gente tem problemas na aplicação do código também. Então, o que você está falando dos tribunais e tal, é um problema na aplicação do código. E o problema do código é que ele mesmo, ele traz problemas nele. Então, são problemas que seriam resolvidos legislativamente, com a alteração da lei. E outros problemas que seriam resolvidos com a atuação, né? Com uma melhor atuação de todos os atores, de todos os sujeitos do processo. Ah, então, a gente vê na prática o problema, a problemática pela falta realmente de entendimento. Imagina-se que um código de processo é bebê ainda, né? Mas trouxe algumas alterações importantes, outras impactantes já agora negativamente. Eu acho que chega o tempo, embora novo, de mudança. Já não é tão novo, né? Ele está em vigor há 3 anos já, ele já existe há 4 anos e já está em vigor há 3 anos. Se pensar que o código passado foi de 73, ele viveu 46 anos, né? Então a gente já tem 10% aí de vida do código anterior, quase. Então não é um negócio assim tão novo, já dava tempo das pessoas terem se ajustado ao que o código previu. O problema, como eu disse, é que o próprio código tem problemas internos. E a aplicação também é problemática, porque não houve, na verdade, uma grande atualização das pessoas que já atuavam no direito, né? E elas nem são obrigadas, assim, olha, se não fizer atualização, não pode mais atuar. Não, a pessoa continua atuando, os juízes continuam com seus cargos, os advogados continuam com a sua licença, os promotores continuam com seus cargos, então todo mundo continuou operacionalizando e foi aprendendo, e à medida que for acontecendo, eu vou aprendendo. E isso gera um problema da aplicação do código também. Sim, sim, e a solução é com simpósios como esse, para poder ajustar isso aí. A sociedade ela precisa entender as mudanças e falar em mudanças. Doutora, a senhora enxerga essa modernidade que está caminhando a passos largos no nosso dia a dia, se ela vai ter um impacto muito grande, o CPC vai se acomodar, porque não foi pensado nisso. Naturalmente, não um tema específico de recursos, mas também o próprio direito em si, que é dinâmico e está acompanhando ao lado a revolução toda a informática, né? Você está falando de inteligência artificial? O código já pensou nisso, né? Ele tem algumas previsões já que permitem a aplicação da inteligência artificial no processo. A questão é que vai mudar o próprio processo, né? Vai mudar a sistemática do direito. A gente tem que se preparar para um mundo novo, na verdade. Sim. A gente costuma chamar isso de advocacia 4.0, né? Que é você estar preparado para esse mundo novo. E aí não tem como prever exatamente tudo o que vai existir. A gente tem como se preparar à medida que as coisas vão acontecendo, a gente vai se preparando. O que não pode é achar que tudo vai ser como sempre foi.
porque nem tudo vai ser como sempre foi. Então, a gente tem que estar preparado para a mudança, né? E o estudante de direito hoje, ele tem que saber que ele não vai lidar com as questões que se lidava 20 anos atrás. Então, a gente tem que estar preparado para a mudança, saber que as coisas vão mudar e ter essa capacidade de adaptação. Eu quero agradecer a presença da doutora por ter dado a oportunidade de falar de uma maneira muito bem explicativa para todos nós entendermos. Não deixe de acompanhar depois o simpósio aqui, agora que está acontecendo aqui na OAB de Santos. Depois confiram lá no YouTube, porque é de grande valia para todos, para a vida profissional de todos nós. Muito obrigado, doutora. Eu que agradeço.